Confira o livro Manual de Angelologia por Marcelo Carneiro e Silvio Gomes Organizadores. O tema dos anjos nunca perdeu sua atualidade e interesse. Por isso, autores e autoras de diferentes partes do país, confissões e formações foram desafiados a, sem contato algum, produzir este manual. E cada um desses autores e autoras consegue nos presentear com conhecimento e reflexão acerca dos anjos e suas relações com Deus e com o ser humano. Com um total de 440 páginas, em cada um de seus 10 capítulos é retratado um tema ou abordagem diferente sobre o universo angélico. O leitor tem em mãos um livro que desafia dogmas mais diversos e confirma outros. Sua extensa fonte de pesquisa são os textos gregos e hebraicos da Bíblia, os livros apócrifos e os pseudepígrafos. Desde o acadêmico de teologia e ciência da religião ao leitor leigo, certamente após a leitura deste manual, os anjos se tornarão mais fascinantes e mais próximos de cada um de nós. Visite nosso site e compre agora!